Ah, que belo dia pra comer. Está aqui também. Tá bom, eu vou comer com vocês, tá bom? Tô comendo mingau de farinha láctea. É muito bom. Eu não sou mais bebezinho, mas eu gosto. A receita que eu e a minha mãe criamos. Hoje a tela tá parada, porque eu não posso segurar o celular comendo, entendeu? Gostoso! Gostoso. Até dá vontade de capinícolas, mas não vou não. Muito bom. Eu não consigo fazer aqui, só consigo fazer umas sopas. Tá muito bom. Façam essa receita, vocês vão adorar. Sabe como que é? Bem simples. É só colocar farinha láctea e leite. Bem fácil. Agora o meu canal pode virar uma culinária. Não, não vai virar nada. É só um vídeo que eu tô te falando que se faz, entendeu? Estamos tendo um bate-papo. Só que sem ouvir sua voz. Ah, já ia me esquecendo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho batendo. Mamãe, tem que falar no início, mas só que acabei esquecendo de falar. Pra deixar o like e se inscrever no canal. Eu falei isso agora. Pronto, gente, já voltei a continuar. Posso comer? Eu tô comendo e falando com meus inscritos. E também os que não são inscritos. Me ajuda aí no botão de valeu. E você consegue doar dinheiro. É do YouTube. Você consegue doar dinheiro até pros youtubers que você mais gosta, entendeu? Esse botão já existe.
que é o botão de valeu, que é um coração com dinheiro. Vou fazer um monte de coisa engraçada. Ixi, quase ia fazer uma arma. Colher cheia. Galerinha, é muito bom. Bora fazer um monte de coisa engraçada. Então, algumas pessoas que não acham minhas caretas engraçadas. Tipo, a minha mamãe não acha nem tanto essas caretas engraçadas. Bom. Muito bom. Aí, vocês gostaram do meu canal? Gostaram dos meus vídeos? Gostaram da minha dança? Vou fazer uma dança personalizada. Consegue adivinhar? Essas orelhas é a dança da doguinha, sabe por quê? Porque isso é as orelhas dela. E as orelhas indo pra cima e para baixo. Aqui, ó. Hi! Oh! Hi! Oh! Hi! Oh! Hi! Oh! Consegue adivinhar? Esse é o doguinho. Esse é ele feliz. Deixa eu vou pro texto. Esse não é o Mickey. Mas só que as orelhas são iguais. É o Koala Azul que está perdido. Por favor, procure o Koala Azul. E ele, triste. Só é uma linha, porque ele tá assim, ó. Com as orelhas pra baixo. E viradas. Esse é ele feliz, ó. Do mesmo jeito. Gosta da dança dos bichinhos? Vou colocar isso no meu canal. Já vou fazer essa dança. Antes o meu canal se chamava Gozo. Mas agora tá se chamando Benny, a doguinha e bichinhos. Nesse canal, Gozo, eu não podia mostrar meu rosto, minha voz, mas só que agora tudo mudou. Eu agora antes eu não podia mostrar meu nome, então meu nome, antes para não mostrar qual era o meu nome, era Senhor Ninguém. Só que agora tudo mudou, porque teve um vídeo que a mamãe revelou o meu nome. E pronto, agora é Benny. É Benny. Meu apelido. Mas meu nome
É Benício. Não se confunde que é com V no começo. E também não se confunde que tem um S no final. Porque não tem. Espera, gente. Vou fazer uma coisa. Pessoal, já voltei. Agora estou bem tranquila. Vou pegar meu pó, porque eu já terminei